E aí, já pensou em comprar uma bicicleta Aro 29 com freios hidráulicos por apenas R$99? Ô, louco, eu vou querer uma, hein? Ó. Ó, e com frete grátis pra qualquer lugar do Brasil. E bora lá! Aí, ó. É só pra live de Black Friday da Upgrade Bikes, galera. Então vai ter uma bicicleta por apenas R$99, frete grátis em qualquer lugar do Brasil e muitos outros itens na caça ao tesouro, né, Bocão? Então durante a live a gente vai fazer charadas e nessas charadas vocês vão ter que descobrir quais produtos vão ter com promoções exclusivas que vai rolar durante a transmissão e vai ser só durante a live. Então às 9 horas da noite do dia 23, que é numa quinta-feira, um dia antes da Black Friday, a gente vai lançar as charadas. Quem descobrir vai levar produtos com preços que jamais vistos, né? Como uma bicicleta por R$99, que é só aqui que vai ter, né? Como a bicicleta, né? Vai ter vários outros itens aí para você poder fazer aquele upgrade na sua bike com preço inimaginável, né? Frete grátis em qualquer lugar do Brasil. Então, só aqui na Upgrade Bikes, no canal Upgrade Bikes, né, galera? É a chance única de você fazer aquele upgrade que sempre sonhou com preços mínimos. E lembrando que as promoções que a gente lançar na live da Black Friday vai valer até o outro dia, então até sexta-feira, à meia-noite, que é o dia da Black Friday ali, vai estar rolando as promoções no site. Muitas promoções da Black Friday já estão rolando agora no Esquenta Black Friday, mas vai ter produtos exclusivos que a gente vai lançar só no dia da Black Friday, então aguarde aí que vai rolar muita coisa boa. Vai ser inédito, ninguém viu ainda, nem a gente viu isso ainda, né? Então a gente tá preparando algo que a gente nem sabe o que vai acontecer, mas vai acontecer. Muitas novidades, galera, então fique ligado, mas, né, já vou avisando, né, como tem muitos itens em promoção já rolando ali no upgradebikes.com.br, aproveita agora, né, já aproveita agora, garanta seus produtos que já estão em promoção. Na live vai ser outras coisas, né, também, então alguma coisa pode acabar até a live, então aproveita agora. Tem muito desconto bom, a gente tá com um kit de pneu, por exemplo, com os melhores preços do Brasil, tem vestuário, tem muita novidade que já chegou na loja, que já tá em promoção, então já pode aproveitar agora, que pode chegar na Black Friday e não ter mais, então não quer dizer que na Black Friday esses mesmos produtos vão estar em promoção, né? Então já garanta agora o produto que você quiser neste momento no upgradebikes.com.br. Ah, oh, agora ficou do bom, né? Então, galera, tá dado o recado. O recado. Está dado o recado. Então, galera, tá dado o recado aí. Aguardamos vocês na maior live de Black Friday do mundo da bike. Que você só vai ver aqui, né? No canal Upgrade Bikes. Dia 23/11, às 21 horas, no canal, que vai ser inédito, imperdível. Não tem como perder essa live. Qualquer coisa que tu já viu na tua vida, pode esquecer que depois disso, nem sei. Ué. Então vai ser uma coisa inédita que ninguém viu ainda, como a gente já comentou. Então guarde na agenda, chama os amigos, prepara a pipoquinha que vai ser top demais. É, já se inscreve no canal, ativa o sininho para ser notificado dos nossos próximos vídeos, inclusive dessa live aí. Compartilha com os amigos pra galera que tá precisando fazer aquele upgrade, porque seus amigos merecem, você também merece, beleza? Isso aí, deixa o likezinho. Valeu. Valeu. Você não colocou na agenda ainda, né? Ó, vai perder. Tá. Coloca na agenda ali pra te lembrar. O lembretezinho ali. Lembrete. Mega live. Bota despertar. Valeu.